não, vai pra outra franquia. Não, não quero também mais, não. Ah, pegou. Pegou-se. Brincadeira. Dá meu jeito, dá meu jeito. Caraca. Ai, eu tô mais... Meu Deus do céu. Dá meu jeito. Dá meu jeito? Ainda bem que as turmas estão em aula. Ai, cadê? Caraca. Bom dia, Saturnino. Bom dia, Saturnino. Beleza, vamos trabalhar. Opa, já tem um chazinho hoje já aí? Já tem um chazinho. Tranquilo. Oh. O chazinho vai me acalmar, porque olha, demais, jogo de ontem, cara, arrebentou. Só viu do Flamengo? Vi. Que jogão. O cara arrebentou. Caraca, eu vi bem com aquele jogo do início ao fim. Nem consegui. Eu acho que eu chamo o senhor enquanto. Ué, acabei de entrar, não tem ninguém ali. Tomar meu chazinho, acho que precisa me acalmar, porque foi o jogo ontem. Ai, meu Deus. O jogo ontem foi tenso pra caramba. Ai. Tomar um chazinho pra ver se me aquece, porque, ó, tá feia a coisa. Fiquei muito nervoso, porque o jogo foi bom pra caramba, né? Não jogamos, pensei até de nem acordar a tempo de vir embora. Ah, acho que eu não devia nem ter vindo hoje. Pô, que chá gostoso, hein? Caprichou hoje, hein? Botou o que aqui? Um gengibre, um hortelã? Pô, tá bom demais, cara. O senhor acha que o senhor comeu? Novidade, chá de tamarindo? É. Quentinho e azedinho. Bom pra caramba. Dos deuses, hein?